Peraí, tá gravando, tá gravando, tá gravando. E aí, chuchus, tudo bem com vocês? Eu sou o Genilson Miano e bem-vindo pra mais um vídeo aonde? Nesse canal! Bom, galera, vocês sabem que dificilmente eu invado esse canal aqui, né? E quando eu invado esse canal, geralmente, 90% das vezes é pra fazer trollagem. Mas não dessa vez. Dessa vez, galera, a gente resolveu dar um presente pra Nath. Juntou todo mundo aqui de casa, a produção, o editor, os meninos. Todo mundo se juntou, pegou uma graninha de um, uma graninha de outro aqui. Eu complementei com o resto pra gente poder dar um celular novo pra Nath. Ela grava bastante conteúdo de vídeo, de Free Fire, essas coisas. E aqui de casa a gente percebeu que ela tem uma certa dificuldade, o celular dela é pequeno, sabe? E é difícil. Então, vendo a necessidade dela, a gente resolveu dar uma força pra ela. E vocês sabem que geralmente ela que costuma dar presente pra nós, né? Da última vez a gente foi no Outback. E galera, o negócio é o seguinte, ó. Ajudem aí, gente. Ajudem aí, por favor. Comenta muito o que vocês querem a segunda parte daquele vídeo, gente. Me ajuda. Aquela costela tava maravilhosa. Ai. Mas, gente, como vocês sabem, eu não dei o presente sozinho. Então eu vou chamar a galera aqui pra falar pra vocês. E o que? Eles não vão falar nada. Não, eles vão só aparecer aqui mesmo. E aí, galera? E aí, pai? Conseguiu? Conseguiu o quê? Conseguiu? O quê? Comprar o celular. Ô, pai, ó. Eu fiz esse vídeo, eu dei o dinheirinho pro Gu pra já dar uma ideia de vídeo pra ela, né? Tipo, dei um iPhone pros meus familiares, né? É um vídeo bom. Depois ela passou também assim, ó. Levei meus pais e meus irmãos pro Outback parte 2, né? Eu gostei desse vídeo, eu gostei desse vídeo. Bom, galera, vocês já viram que aqui todo mundo tem uma certa segunda intenção. A gente vai dar o presente sim, mas a gente quer presente também. É, tipo o iPhone da Nath, já que ela vai ganhar um celular novo, né? Tipo, não é que eu esteja querendo, é que eu esteja falando pra dar pra caridade aqui pra mim, né? Ah, eu conheço um menino que tá precisando no celular, tadinho. Ele é um menino tão pobrezinho. Tadinho dele. Eu quero Outback. Eu também quero Outback, galera. E você quer o quê, Gabriel? Eu quero tudo. Você maior, mais... o maior. Eu quero o maior. É tudo pra ele, o maior. O que você quer? Eu quero uma banana gigante. Então, celular grande, eu quero celular grande. Me dá um tablet lá de 10 polegadas. Caraca. Então, galera, o negócio é o seguinte, ó. A Nath tá tomando banho e a gente espera realmente o coração que esse banho seja rápido. Uma que... Pai, eu vou dar uma spoiler aqui, não vai ser, tá? É a Nath tomando banho. Tenha fé, menino, tenha fé. Meu senhor, abençoa que esse menino tenha fé. Gente, o negócio é daqui a pouco a gente volta, beleza? Fomos. Galera, vamos ficar aqui esperando aí, ó, tá? Fica todo mundo certinho na posição. Fica na posição, fica na posição. E daqui a pouco a gente... Ô Nath! Você vai demorar muito? Você vai demorar muito? Eu tô indo! Ah, já tá vindo. Falei pra você, eu sou bastão. Se for que vai demorar. Cortaram as câmeras. Ih, pai, ela começou a cantar. Agora você já esquece. Esquece o quê? Você só dá surpresa agora amanhã, porque ela só sai amanhã. Ela começou a cantar. Pai, tem a fé, menino. De falta fé nesse menino. Pai, sabe que ela vai secar o cabelo ainda. Não vai, não, gente. E ela também tem o gosto muito mal pra música. Gente, vai, fica quietinho, vamos, fica bonitinho esperando, pai. Bonitinho. Isso é difícil também pra você, pai. Vai, fica, ela tá vindo. Duas horas depois. Ali, ó. Agora? E aí, pai, cadê? Então, vamos sentar aqui? É nóis, pai. Ai. Fazer o que, né, gente? A gente vai ter que jogar na chave, sabe? Daqui a pouco ela sai, parece só você esperar aí sentado. Vai na fé. E aí, produção, o que você me diz? Nesses anos de experiência, ela vai demorar? Eu não quero desanimar vocês, não. Mas vai demorar. Vai, por favor. Não, gente, ela vai vir, gente. Ela vai vir. Vamos ficar todo mundo animado, gente. Ela vai vir, mas... Ela vai vir amanhã. 2000 anos depois. Nath! Você vai demorar, amor? Eu acho que eu já ouvi ela falar, eu tô saindo umas 4 vezes. Você vai demorar muito aí, Nath? Tá saindo, meu? Como saindo? Pô, dá vontade de pegar essa surpresa e pegar pra mim, né? Pra ver assim, ó. Quem foi que teve a ideia de dar presente pra ela? Não sei. É.
Ô, Nathalie! Oi, pai! Você, que horas você vai vir aqui, Nathalie? Só pra saber! Eu já saí do banho! Menina, é pra você vir na porcaria da sala! Oh, meu Deus, velho! Surpresa! Vamos lá, ser surpresa! É uma surpresa, menina. Tem uma câmera. Porque essa é a surpresa. E por que que a câmera tá com vocês? Porque tá gravando. Nossa, Gabriel, que engraçado. Nossa, né? Minha mãe errada, não tá. Ô, princesa, é o seguinte, ó. A gente se juntou todo mundo e comprou um presente pra você. E não foi pra fazer a parte 2 do Outback, tá? E nem pra ganhar um iPhone. Foi sim. Ah, o que que é? Essa nossa surpresa, vai dar rima. Pera aí um pouquinho. Pai. Não tem nada a ver com parte 2 de Outback. Nem com ganhar iPhone. Mas se quiser. Mas se quiser, não. Você, não. Você pode dar se você quiser, tá, né? É, tipo, por favor. Não pode. É de coração, filhinho, ó. Gente, deixa eu passar pra cá, porque não tá pegando todo mundo. Tá. Ah. Essa câmera aí tá igual o Gabriel. Tá, mas deixa eu falar. Não tá pegando todo mundo. Nossa, mas o Gabriel não tá pegando nem grife pedaço. Meninas. Eis aqui é o meu filho solteiro. Eis aqui não, tchau. Tá, outro aqui, é verdade, esse aqui é outro vídeo. Vamos chegar lá. Ô filho, então nós nos juntamos todos os mundos dessas casas todas. Mas e a mãe? Até agora você não falou da mãe? A mãe ela ajudou um pouquinho. Ela meteu pressão pra nós comprar. É, função, vai. Não, mas o quê? A sua mãe, a produção, ela pesquisou o melhor preço. É. Me ajudou bastante, dá valeu, produção. Tá, mas deixa eu ver. É um presente bem maravilhoso, filho. Maravilhoso, não vai ser uma... Vocês verão no próximo vídeo. No próximo vídeo desse mesmo canal. Não, tô brincando, é aqui mesmo. Assisa é um mesmo. Samsung. Não. Galaxy. Vai, pelo amor de Deus. Toma, menino, um presentinho. Um presente. É uma caixa de bombom. Gente. São paçoca. É uma entrega. É um tijolo. Entrega. É um tijolo comum. É uma caixa. Nossa, foi bem embrulhado mesmo. Isso, joga no chão. Isso. Mas tá estranho isso aqui, pai. Porque você só me trola, mano. Mas hoje dessa vez não, filho. Dessa vez é presentão mesmo. Porque a gente quer a parte de que porque você é uma pessoa muito legal. Ô, oh, será que não? Ô, ah, tô ansioso, vai logo, menino. Vai logo você pra nós ver o presente. Oh, oh! E dentro tem o quê? Um Nokia? Mentira! Ô, meu filho, abre que não vai ter nada. Vai abrir que vai ser legal. Vai ter o Nokia de vai ter o Samsung Galaxy. Sabe o que é isso aí? Entendido, pai. Isso é um iPhone, menino. Porque nós é bichão. Isso aí, pai. Mal sabe ela que dentro tem um Nokia, né? É. É bem isso. Obrigada, gente. Ih, ela chorou, ferrou. Ih, pai, traz o que será de verdade. Vai, traz. Falei que não ia pra trollar ela com isso aí, não. É uma caixa. Tá, eu uso ela, Marcinha! É isso aí, minha filha. Nós juntemos as granas todas e compramos essas casas. Um iPhone. Eu nem sei que iPhone é esse. iPhone é esse. É iPhone novo. É alguma coisa. É o 7. Obrigada. Ô, minha bochecha. Ah, deixa eu por último, porque daí eu agradeço mais. Ai, não, você tá em mim? Ah, Biel. Obrigado, pai. Ei, minha filhinha. Sabe por que não fizemos isso aí, minha filha? Vai ganhar o Outback. Sabe por quê? Gente, falei pra não falar isso, você depois. Vem na abraço na mãe. Obrigado, mãe. Ah, sua mãe. A gente juntou isso aí com todo o coração e barriga, você né? Merece. É, não pode filmar ela. Não acredito, mano. Qual que é esse, pai? Esse é o iPhone que tá na caixa. Esse é o que você compra. Esse é outro plus. Esse é o 8. Esse aqui é um vermelho. 8 plus. iPhone. Nossa, você comprou um iPhone e nem sabe como é. É um celular com uma maçã. Ah, ô filho, porque eu falei, pessoal, quero um iPhone top. O cara falou, tem esse aqui. Seu filho gosta de vermelho? Ele falou, gosta. Então leva esse aqui. Aí eu posso prestar. Nossa, é o iPhone 7 Plus. Edição limitada, pai. Que é da cor vermelha, mano. Não, isso aí é um celular com a maçã atrás. E comida essa maçã. Nossa, chorei muito, mano.
Bom, filho, ó, esse aí. É o esse foi o nosso presente pra você, minha princesa. Espero que você faça muitos vídeos com esse celular, que você faça muitos buiá e que você traga muito dinheiro pra nós através dele. E traga realmente me mestre. E também o Goldback. Agora! Vai ter vídeo de preparo na semana, velho! Agora até eu vou participar de Free Fire. E parte 2 do Outback. Gente, eu tô querendo começando a acreditar que vocês estão deram iPhone pra ganhar Outback. Sim. Pode ser que sim, mas não é. Ô, filho, ó, pode ser que sim, mas o que importa foi o presente. Mãe, o que você acha, mãe? A mãe também tá levar a gente no Outback. Sua mãe tá com nós, a mãe tá fechada. Outback. Bom, vocês já viram que eu sou bem emotiva, né? Mas é porque, na verdade, eu não tenho nem palavras pra expressar minha felicidade. Não tenho. Vocês sabem que eu tenho um celular, o iPhone 6S. Ele não é um celular bom, eu gosto bastante dele. Mas ele é pequeno, tava travando bastante. Já quebrei a tela, tive que trocar. E os conteúdos, eu quero sempre trazer o melhor pra vocês. Não tava dando pra trazer game de Free Fire. Porque é um conteúdo que vocês gostam. Mas por conta de estar travando, ser pequeno, eu não tava conseguindo trazer vídeo de Free Fire pra vocês. E agora? Agora vai ter vídeo de Free Fire toda semana, meu. Eu não posso nem ver a câmera que eu já tô assim. Vai, gente, Free Fire, Free Fire. Bom, gente, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado, que eu gostei muito. E aguarde que essa semana tem vídeo de Free Fire no canal. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal se não for inscrito. Ativa o sininho das notificações, que é muito importante. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, galera.